Uma pergunta, vai funcionar do, nos domingos, né? Sim, a ideia é continuar no mesmo dia. Mesmo horário? A gente tem que dar uma pausa, né, na campanha atual, né? Sim. Ou você vai esperar a gente terminar aqui? Porque eu acho que não, a gente não tá muito perto de terminar, eu acho. Não, eu penso que mais uma ou duas sessões vocês acabam este arco de história, acho eu. E depois começamos a fazer o stream. Começávamos a fazer o stream. Eu agora estou só a fazer para experimentar. Portanto, olá a todos que não estão aí a ver o stream. Bem-vindos. E aos nossos amigos, aos amigos imaginários. E também o Rómulo pediu para eu gravar o jogo para ele depois ver o que é que aconteceu, etc. Também vou tentar fazer isso. E a ideia era então daqui a 2 semanas começarmos com o Princess of the Apocalypse. As mesas da Wizards de parecerem legais têm de ter entre 3 a 7 jogadores. E eu, entretanto, quando coloquei o Princess of Apocalypse lá no Roll20 e um monte de gente já apareceu interessada. Já fiz algumas conversas pelo Skype para conhecer as pessoas que eventualmente estejam interessadas e disse-lhes que se realmente estavam interessados também podiam ligar-se agora a esta hora e ver o nosso stream para conhecer o grupo. E em todo o caso, quer saber a vossa opinião, disponibilidade, o que é que acham de. Pô, eu acho meio legal e o Gustavo ele entrou sem saber de nada. Boa Gustavo, oi, tarde, boa boa tarde. noite. Tá. Estava a falar sobre um e-mail que mandei durante a semana para vocês. Juro que ninguém lê os Ah, eu meus vi e-mails, hoje. eu descobri. O Rómulo Não, lê disse, sim. ah sim, eu li Eu li até. a primeira palavra, assim. É por isso que ele erra o horário do jogo. Sim, e o Guilherme disse que não leu. Mas pelo menos não erra o horário de jogo, que já é bom. É, ó. É uma coisa, né? E-mail É igual mensagem no celular. Você manda e torce pra alguém ler, né, cara? É sempre assim. Né? Certo, mas Faz certo realmente. mesmo. A única conversa que você sabe que a pessoa tá escutando é telefone. O resto. E mesmo assim já aconteceu as pessoas estarem a falar para o telefone e eu. É, também tem gente que eu faço isso, viu? Tem amigo meu que fala muito, fica muito tempo, chega um momento que eu. Sabe quando começa a doer a orelha? Aí você começa a trocar Exatamente. de ouvir. Aí não sei o que, você tá só. Né? Aí você no telefone não dá pra você concordar com a cabeça, né? Fazendo. Aí você só fica e Exatamente. torcendo pro cara desligar. É por aí. Eu tive uma técnica pra isso. Eu fico assim, ó, olhando pro cara, só que eu fico olhando pro vazio, não fico prestando atenção. Eu fico tipo assim, ó. Sei. E dá certo? Dá certo. O pessoal não desconfia, não. Ah, não desconfia? Ah, pensei que era pra acabar a conversa. Se tiver uma técnica pra o cara se tocar e parar e acabar a conversa, eu quero saber. Não, pra falar, eu falo, meu. Tô escutando Chega, nada. chega. Ok. Então, eu estava aqui a contar ao Guilherme a resumir um pouco o que dizia lá no e-mail. Aliás, pegou no e-mail. Que eu falei com a Wizards que diz que queria apoiar o jogo organizado e nomeadamente a malta que joga online e que faz stream, etc. E eu mandei um e-mail para eles a dizer, então como é que é? E eles mandaram a password para nós fazermos jogo organizado. A diferença entre o jogo organizado e aquilo que estamos a fazer é praticamente nula, tirando duas coisas. No final das sessões temos que preencher uma folha com o nosso personagem e os nossos números de DCI que podem ser obtidos se registarem no site da Wizards ou se vocês
jogam coisas da Wizards como Magic, já devem ter DCs. E Ah, as. eu jogo Magic no Xbox, né? Não tem isso aí, não. Pronto. E a segunda diferença é que, além de não poderem andar a roubar o equipamento dos personagens que morrem, isso era mais para o Eduardo, mas ele ainda não chegou. A diferença é que normalmente, e isto não é obrigatório, atenção, mas normalmente far-se-á stream do jogo, ou seja, é tipo uma mesa aberta, digamos assim. E então eu tenho um canal de stream que nunca usei e neste momento gostava de começar a fazer stream só para experimentar a experiência e para ficar também gravado para o Rómulo poder ver o jogo, porque ele pediu para gravarmos o jogo. Se des permissão, Gustavo. Pronto. Onde eu assino? Não, não precisas assinar, só dizer. Podes dizer assim: não, não quero que faça stream, a minha cara não pode aparecer na Então, internet porque mas depois eu tenho vem muita a vergonha. Interpol e se vão saber que eu estou Tenho no muita Brasil. vergonha. Assim, tem um pessoal na minha escola que eu tava conversando com eles. Eles querem começar a entender um pouco o que é o RPG. Sei lá, cara, eu vou dar uma divulgada pra eles. Eu vou ver se eles querem assistir. Pronto, por exemplo, não é? Portanto, isso é. A questão é bom avisar, é só pra saber se uma coisa. Palavrões, baixo calão estão permitidos, a gente tem que moderar. Eu acho que este grupo É de tem bom sido. tom moderar. Sim, este grupo tem sido. Acho que tem sido moderado nesse aspecto e vocês penso que não precisam de mudar o vosso comportamento em relação a isso. Mas sim, embora obviamente que na internet nós não estamos sujeitos sobre os padrões de censura de coisa nenhuma, é uma autocensura da nossa parte. Até agora nunca vos estive dizendo nada porque acho que mesmo que não estivéssemos a fazer stream, né? Acho que vocês têm sido moderados e não sou daquelas pessoas que não conseguem dar palavrões, não conseguem dar uma frase sem um ou dois palavrões na. Mas Não, sim. não, não, sim. Mas quanto ao streaming, para mim tudo bem. A respeito da nova mesa, eu queria saber do que se trata esse Mas não, esse sim. apocalipse, não sei Não, o não, que, como é sim. que é Mas isso daí. Príncipes do Apocalipse. Tem uma É fechado, é uma campanha aberta, tem um prazo. Pronto, então, no jogo organizado da Wizards, pode-se correr vários conteúdo oficial. O conteúdo que se pode correr é as Minas de Phandelver, que é por acaso o conteúdo que nós estávamos a correr. É a Horde of the Dragon Queen. É o Princess of Apocalypse. E é, entretanto, uns cenários de expedições que se vão sendo lançados pela Wizards e que são apenas acessíveis com password. Nós temos a password aqui no grupo porque, pronto, como eu disse, fomos. A Wizards disse que sim, que podíamos fazer stream organizado e mandou-nos a password. Eu pensei no Prince of Apocalypse, que é, digamos, a grande campanha que saiu para a Season 2, que começou há cerca de um mês, se, talvez nem tanto, e que tem. Saíram três novas raças que são gratuitas para. Não precisa comprar livro, né? E também uma série de backgrounds e feitiços novos, especiais só para esta season. Eu no link que acho que vos mandei no e-mail, que é, tem lá o link para a campanha, vocês podem fazer download do Companion's Guide e ler sobre essas raças e feitiços. Além disso, tudo do PHB normalmente também é aceito. Não, o que a Season muda é um bocado o tom das aventuras, não é? Portanto, por exemplo, o Horde of the Dragon Queen tinha a ver com os cultistas lá de Tiamat, não sei o quê, e este aqui vai ter a ver com elementais, e portanto é mais isso que muda,
E pensei que começarmos já com a nova aventura, porque já que estamos na Season 2, né? E estamos ao início da Season 2, o ideal era começar com a nova aventura. Isso também atrai mais pessoas, as pessoas querem ver o conteúdo novo e querem jogar o conteúdo novo e portanto devemos de atrair também mais jogadores. Em relação ao tamanho da mesa, pensei em abrir para 7 jogadores, que é o máximo de uma mesa organizada, embora ainda estou um bocadinho reticente porque vai dar muita confusão. Então, quando tem muito jogador, o combate acaba ficando meio cansativo. É, exatamente. Eu tô no meio que tem 6 jogadores. 7, aí tem 7 jogadores. Meu Deus! Eu quase durmo no combate. É, infelizmente é assim. Tudo depende do nível, né? Pelo menos em outras versões, depende do nível. Não sei se como é que é se na quinta edição vai continuar assim, quando conforme vai avançando o nível, vai ficar. Eu acho que não, né? Imagino que deva ter melhorado essa situação pelo sistema de regras novas e sistema de buffs. Imagino que deve ter melhorado a questão de combate, mas realmente, sempre quando tem mais jogadores é um pouco mais complicado, mas eu acho que é um pouco mais difícil de você administrar, né? Agora a questão é se vai aparecer essas 7 pessoas, né? Pronto, é um pouco também nessa perspectiva, porque nós temos uma mesa de 5, muitas vezes jogamos com 4, né? Já chegámos a jogar com 3, como a sessão passada. Se tivermos uma mesa com 7 e aparecerem 5, é ótimo. Se tivermos uma mesa com 7 e aparecerem 7, é chato, porque depois fica muito, muito lento, fica Eu muito acho eu, chato. eu acho que você poderia, né, fazer esse esquema, né, de chamar 7 e depois a questão acho que naturalmente vai afunilar, né? Vai sobrar os realmente interessados, né? Certo. Sim, não sei ainda. Também vamos ver. Apareceram já várias pessoas interessadas, e acredito que todas elas possam jogar. Depois é uma questão também do interesse delas e tentarmos ver quem é que. E dias e horários de jogo? O dia seria. É para man... O dia e o horário era para manter. Ah, Portanto, domingo, tínhamos ok. que digamos, suspender esta campanha, sendo que eu espero que acabassem o arco da história nas próximas 2 sessões. Portanto, saíam das minas e depois suspendíamos. O Davi, eu até entrei nessa mesa aqui por conta que a previsão era uma mesa curta, né? Eu queria experimentar o jogo. Não, eu queria experimentar o jogo porque eu nunca joguei e tal. Vamos ver como é que é, né? E achei interessante. Eu estou com uma campanha de 2 anos, eu estou cada vez mais que pensando assim, campanhas curtas são mais interessantes, que a gente vai, faz aquilo lá e passamos uma história nova, não tenho tempo de enjoar, né? Certo. Então, eu queria saber se essa nova campanha será uma coisa muito longa ou será que é. A minha perspectiva é que demora o mesmo tempo do que esta. Ou seja, mais, sei lá, umas 12 sessões. E depois, obviamente, isso vai variar, mas. E era não perder. Também, se tivéssemos mais pessoas, era nunca perdermos sessões, não é? Portanto, haver todos os fins de semana. Tipo, não é uma campanha de primeiro a 20º nível. Eu sinceramente ainda não li a campanha toda, não sei, mas a primeira, digamos que, pelo menos eu só tenho ainda a parte gratuita. A parte gratuita tem duas fases. Portanto, esta, por exemplo, que nós fizemos tem 4 partes, a outra tem duas, sendo que as duas partes possivelmente são equivalentes a estas 4, portanto eu acredito. E pelo que eu percebi, no final daquelas 2 partes vocês estão a nível 5, que é mais ou menos o que esta campanha faz.
Pode ser ligeiramente mais comprida, mas acho que é mais ou menos o mesmo também. Portanto, seria. Eu estou apontando mais ou menos o mesmo número de sessões também. Certo. E isso daí começaria quando a gente terminasse essa, ou a gente daria um pause nessa e partiria para Portanto, a próxima? minha ideia era começar dia 26 e nós terminarmos esta entre hoje e a próxima sessão. E a próxima sessão. Olha, só tenho eu e o Gustavo aqui. Vamos ter que terminar sozinho. Sim. Entretanto, o Romo, eu falei com o Romo, estava a dizer, o Romo disse que da última vez não avisou porque já sabia que não podia vir, mas não quis avisar, que era para depois não cancelarmos, porque ele acha que mal estar a cancelar quando só falta um jogador. O Eduardo diz que não veio porque não tinha internet, mas que vinha esta semana. Entretanto, o Eduardo não está cá, nem o Romo, nem o Roberto, portanto nós não sei. Ah, vocês já passaram 15 minutos, querem começar o jogo? Ah, meu Deus, É hora. vai ser difícil controlar um tanque personagem. É mais Você rápido, encontrou sou só de. principais aí, ô Gustavo? Oi? O que você falou, Guilherme? Ah, você tem controle de quais personagens aí? Eu? Não sei, já É. iniciou o ouvinte aqui? Não, né? Não. Deixa eu Ah, já. entrar aqui. Entretanto, já Deixa eu entrar vi aqui que no fiz uma ouvinte. coisa mal aqui Ah, no não, né? Steam. Deixa quieto. Eu tô com um Eder de Yugi. Pronto, acabou. Se Você houver controla os dois? alguém a assistir ao stream, que eu duvido, e que queira participar, pode mandar-me uma mensagem. Cara, eu tenho mil, cara. Assim, poderia. Eu não sei. Tem amigo meu, assim, ele é novo que nem eu no RPG. Mas ele é bem entusiasta, assim. Ele. Se vocês quiserem, sei lá, talvez fazer outra mesa agora, tipo um one shot rapidinho, eu posso chamar ele. Não, a ideia era Outra. ele pegar aí num dos personagens e jogar connosco. Ah, então deixa eu falar com ele aqui. Eu não sei, as minhas mensagens não estão a carregar. Não sei se alguém escreveu alguma Vejamos coisa no chat. de tapa. Buraco. Priscila, estás a ver o Percebeu aí? stream? Ah, deixa eu ver o link aqui. Eu vi o link. Ah, tenho aqui dois viewers, um Roger Drake e um Zephyros, não. Eu não tenho mesmo no Twitch, não sei. Vai ter um anônimo aí. Era giro por. Uma vez que. Olha, ele tá afim, cara, de ser o nosso tapa-buraco de hoje. Ok, Então. ele vai tapar o buraco de quem? Do Acho que Eduardo, pode do controlar o Hugo, cara. Roberto. Acho que Ah, pode tá. controlar o Então vai Hugo. dar sempre 2 de dano. Não, não, eu arrumei essa vida dele, eu arrumei esse negócio. Deixa eu ver se eu arrumo Nossa, mesmo. você tá. Ora, deixa que. Deixa eu ver se eu arrumei. Eu arrumei o negócio dele. Olha, eu não consegui acessar o link que você passou no e-mail, o Davi. Me dá que eu não sou autorizado. Ah, Não então é porque eu autorizado. passei o link errado, se calhar. Se Não, passei, é eu esse mesmo. passo. Eu tô vendo aqui. Não, não, eu tô falando o link do e-mail, da campanha do Ah, Príncipes do portanto, Apocalipse. se alguém quiser jogar, pode mandar uma mensagem pelo Facebook. Vocês têm acesso ao Lusa ao Brasileiro, se são pessoas que estão interessadas em jogar no nosso grupo. E portanto, sabem quem eu sou, mandem-me uma mensagem pelo Facebook para eu vos mandar o convite. Entretanto, Ah, o que que eu vou o fazer? link do Eu posso Princess falar of com você, Apocalypse. elitista, Davi, tem que ficar mandando convite. Convida a galera toda, todo mundo, Mas já é que eu não vem, sei entra quem, aí. não sei quem eles, não sei quem eles são. Deixa esse povo entrar, tem que ser Deixa, por convite, sim. coisa elitista.
Não, eu até posso. Eu removi as mensagens. Posso deixar as mensagens com o link para a campanha e todas as pessoas aleatoriamente entram aqui na campanha e estragam tudo. É, já Tá começar zoando, o tô brincando. Apocalipse agora? Não, Não, vamos terminar essa. o Prince of Apocalypse foi o link que o Gustavo pediu para ver a. Ah, tá. Então, Ah, sim. meu amigo aqui, ele quer se mostrar pro buraco de hoje. Ok. Posso dar o link bem pra ele? Ele tem conta no Roll20? Tem sim, eu mestro pra ele. Ok. Podes-me dar o e-mail dele? Passar? Passa-me por mensagem. Deixa eu perguntar pra ele o e-mail. Manda o e-mail aí. Então, e o resto da semana, o que é que vocês fizeram? Como eu disse, eu tô mestrando uma sessão de sexta-noite. Então, só para lembrar, tu és aquela pessoa que nunca tinha jogado RPG quando entrou nesta mesa, certo? Cara, assim, eu tô falando a verdade agora. Essa aqui é a minha primeiríssima mesa de RPG que eu joguei. Você tá Primeiríssima. brincando? Eu acho É espetacular. sério. Eu adoro quando as pessoas vêm jogar comigo pela primeira vez e depois, passado uma semana, dizem: Olha, montei uma mesa com os meus amigos e estou a mestrar para eles. Eu digo, significa que eu fiz qualquer coisa bem no sentido de dizer: Epá, das duas, posso ter sido muito mal e eles pensarem assim: Epá, eu consigo fazer melhor do que aquele fulano faz, mas significa que pelo menos fiz parecer que é Não, não é, não, fácil. não é. Parece, pelo menos parece que é fácil. Eu achei que você já tivesse jogado, talvez não o D&D 5, mas já tinha experiência em outros jogos, Não, o Guilherme. cara, esse aqui, assim. Essa aqui foi a primeiríssima mesa. Eu cheguei aqui sabendo de nada. Eu Pô, posso cara. dizer que tu és um dos melhores jogadores, pá. És muito inventivo e contribuíste de forma positiva Ah, essa aqui, para disso, cara. e mais e sabes quando estar calado também, que é importante, não é? Que é uma coisa que eu às vezes não É, sei tem fazer. até a hora de ouvir, né? Tem a hora de ficar quieto. Exatamente. Portanto, isso é mais. Eu acho piada quando as pessoas têm aquela noção que os jogadores de RPG são pessoas antissociais, porque não há jogo mais social do que este. É que todas as regras sociais se aplicam, da pessoa saber quando falar e quando está calado, e tomar em conta as contribuições dos outros, expandir sobre o que os outros disseram e estar interessado no que os outros dizem. É um jogo super social. Ora. Invite to campaign. Ok, já mandei o Só um convite. segundo que eu vou fechar a porta aqui rapidinho. Já mandei o convite para o Gabriel. Ainda temos mais uns lugares. Nós temos Se mais uma mandarem. vaca com pessoas que começam com nome com G. Acho que temos mais uma. Temos Davi é vagas o para único pessoas que. que derem contribuições em bitcoins para o mestre de jogo. Né? O Olha Davi é o só. único que a gente permite ele ficar aqui porque ele é o GM, senão. Olha, eu passei e-mail dele, é e-mail do Hangout que eu mandei aqui. Sim, eu já mandei o convite no Roll20. Aí, ah, acho que isso nem é o e-mail do Rupert. Pronto, então convinha ser o do Roll20 que é para ele dar o convite. Não, eu falei pra ele, manda o e-mail do Hangout aí, eu sei que você ia fazer qualquer coisa. Deixa eu pedir pra ele o e-mail do Manda o e-mail do ouvinte. Ouvinte não, ouvinte. Roll20 e não Roll20? Não é a mesma coisa? Não, ouvinte aqui é Rola Brasil! 20, pelo amor de Deus, vamos abrasileirar direito. Rola um D20.
Rola 20. Rola 20. Ai, ai. Eu ia É Brasil. reclamar dos brasileiros traduzirem tudo, mas foi. Não, Ah, é um assunto legal. a gente traduz tudo pela metade. Esse que é o problema. É que vocês pegam uma coisa e traduzem, a outra metem a palavra em inglês, mas à moda brasileira. É muito engraçado. É que assim, a gente não traduz, a gente localiza, né? Localiza, certo. Muito bem. Muito bom. Uma boa definição essa. Nós localizamos mal. Precisamos de um GPS. É, cara, pergunta pro Roger. Até o Roger falou que é melhor jogar Battlefield em inglês, cara. O Roger, ele que dublou o personagem do Battlefield. Cara, pagando o que mal tem, né? É, meu. Pior que nossa, ele recebeu 1 milhão de mensagens falando, nossa, que porcaria de dublagem, cara. Ah, é Cara, tipo. Esse meio é diferente aí. O meio que eu passei agora foi o ok. do Rovinz. Eu devo confessar que já fiz aqui uma coisa mal no stream, mas não é muito grave. Depois eu corrijo. Tem gente no stream vendo? Não faço. Acho que tinha duas pessoas, mas possivelmente daqui a bocadinho desistem porque a gente nunca mais começa a jogar. Possivelmente são pessoas que tinham falado que queriam participar na campanha do Príncipes. E eu disse: olha, se quiserem conhecer as pessoas, apareçam aí a essa hora. Será que eu devo botar uma máscara? O problema. Hã? Será que é bom botar uma máscara, uma coisa assim? Será que eu tô assustando as pessoas? Não. Nessa Eu só não eu só acho chato é que não estou a conseguir ver as mensagens. Se eles estão. Então, isso não é meu cabelo tá Ele passando, sai. não carrega mais mensagens, esse é que está a ser o problema. Não está a funcionar, não é? Pois. Não tenho Ah, você maneira mandou o de. convite dele no ouvinte? Ainda não, estou a mandar agora. Ok, agora ele reconheceu, sim. Cadê? Deixa eu abrir minha ficha. Ficha. Ok, e quando o teu amigo chegar, se ninguém Ah, mandar mensagem posso mandar no. o link da chamada do Hangout agora pra ele? Sim. Pensava que já tinhas mandado. Ah, Eu eu pensei que você ia também. mandar Eu o link. mandei-lhe um convite, sim, mas não sei se porque é que ele não aceitou. Não, no Hangout é só mandar o link pra ele entra. Ué? Sim, mas. Sim, manda só o link pra ele já acessa o Hangout. É que pra ele acessar a mesa, ele precisa ter Pronto. aceitar primeiro o Roll20, né? Pra ele ver Se o Roll20 do Roll20. vocês virem nos Príncipes, já agora posso ir falando sobre isso. Eu fiz uma lista de coisas que é necessárias para as pessoas jogarem. Então vou ler para vocês. Acho que vocês preenchem, mas já agora. Fones de ouvido e Cérebro. microfones configurados para um volume razoável. Câmara web. Consulta no Google. Será que eu tô falando muito alto? Conta do Google Hangout e Google Hangout instalado, convém. Conta do Roll20, né? Informar Cheque. o endereço de e-mail por PM para receber comunicações e convites do jogo. Fazer um teste de som e câmera com o mestre de jogo antes do jogo. Coisa que o Cheque. Gabriel não vai fazer. Ajuntar-se ao grupo Luso-Brasileiro Roleplay no Facebook. Aceder Cheque. ao jogo no Roll20 e mantendo as suas fichas de personagem atualizadas. Acho que o Roberto falhou aqui, né? É. Pode escutar. Arranjar o nome e imagem para o seu personagem. Comparecer a horas no dia e hora do jogo. Ter disponibilidade para jogar às 4 horas. Caso haja barulho de fundo, deve silenciar o microfone quando não é a sua vez de falar. Fluente na língua portuguesa, compreensão da língua inglesa e boa disposição. I'm not very good at Portuguese.
Gabriel? O Gabriel tem câmera, não. Oh, Gabriel. Aí, ó. Gabriel, microfone mudo. Então. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Boa Gabriel. tarde. Bem-vindo. Gabriel, diz-me uma coisa. Tu gostavas de ser um caçador sem escrúpulos, um bardo bêbado ou uma, não é um, é uma, meio homem de mau humor? Uma halfling. Não, um bardo bêbado. Quer ser um bardo bêbado? Ok. Combina mais comigo. Então, Desculpa, eu tenho que te perguntar, Gabriel, que idade você tem? 17. Ah, bom, então você pode ser um bardo Eu sou bêbado. mais novo que ainda. Não, ser de 16 anos é o mínimo de idade legal para beber, não é? Mas ser para ser bêbado, acho que. Ah, aqui Na não verdade, tem não, não tem idade, cara. mínima para beber. Então, não sei se já usaste alguma vez o Hangout. Vamos fazer esta introdução. Que até devíamos gravar e tudo, e depois obrigar as pessoas a ver, não é? Que é para eu não repetir. Já uma vez usaste o Hangout, Gabriel? Nossa, primeira vez que eu tô usando. E o Roll20, foi a primeira vez também, não é? O Roll20 não, já havia jogado Ah, ok. é, Isso. duas. Tô jogando duas aventuras já. Ok. Sabes integrar o Roll20 no Google Hangout? Pode dar jeito. Vens no teu lado esquerdo. Tens umas barrinhas que diz chat, partilha de ecrã, captura. Certo? E depois tens os três pontinhos e podes fazer adicionar aplicações e vais procurar uma aplicação que é Roll20. Roll20. Aqui embaixo da área de trabalho remoto já apareceu o Roll20 nas aplicações do lado. Só clicar nela agora. Só clicar. Vou Ok, reabastecer a aí caneca e já volto. aceita. Aí abriu o Roll20 direto no, na tela do Hangout, né? Exatamente. Agora, do teu, quando vais a Journal, tens aí uma personagem chamada Ugin Brokenhorns. Ugin Brokenhorns significa Ugin chifre quebrado. Sim. Ok, essa é a tua personagem. É um bardo. Um bardo de nível 3. Ok. E o teu background é ser bêbado. É mais ou menos assim. Claro que é. Você falou pra ele que ele é um anão, isso é importante. Não, se É que é bêbado, eu pra já ficar imaginava bêbado, que era tem um que beber anão. bastante. Ele é um anão. Ok. Ok. Nessa Entretanto. mesa, todos os anões aqui são pegadores, viu? As mulheres são meio. São, gostam muito de anões nessa mesa. Não É, sei por quê. essa é a barba. Ok. Ok. Talvez tenhamos aqui o Roger também se vai juntar a nós. O Roger é uma das pessoas que tinha mostrado interesse em jogar connosco. Entretanto. O que é que eu posso fazer? Posso lembrar-vos da pergunta que tinha ficado no ar, que era, na aventura até agora, qual foi o momento que vocês
se arrependem. O vosso personagem talvez tivesse feito diferente e que conclusão isso poderia, o que é que poderia ter acontecido? Como tal, talvez eu vou pedir para resumirem a aventura outra vez, porque olha, está aí o Roger. Olá, Roger. Estás mutado. Escusas de Aqui o falar Frei tá tanto. mudo. Ok. E Bem-vindo agora, sim. aí, galera? Tudo bom? Tudo bem. Olha, Belezinha? para ti temos ou uma meia homem assassina ou um caçador inveterado. Caçador? Queres um caçador? Então tens aqui no Jor. Ok, ainda não te adicionei no Roll20. Dá-me só um segundo. É este e-mail que tens no Roll20 também? Perdão? No Roll20? O e-mail que eu Ah, digo sim. é o mesmo, não é? É esse mesmo aí. Ok. Vou-te mandar o convite agora no Roll20. Já deves estar a receber no Roll20 e podes juntar-te à campanha. Então, o que é que eu pedia? Para o Gustavo e o Guilherme irem resumindo o que é que se passou até agora, que é para os outros jogadores novos se conhecerem a história. Pode começar Tá, o Gustavo, agora. você começa que eu entrei depois, então não sei o que aconteceu no começo. Certo. Bom, vou narrar mais ou menos os fatos a partir da visão do meu personagem, né? Coitado do Já que meu Gustavo primeiro que fez. personagem morreu também. O Gustavo já fez isto a semana passada, por isso é que eu estou aqui a contorcer-me com pena dele. Gustavo, se quiseres, posso eu resumir. Não, não, vou tentar dessa vez de uma forma mais rápida. Vamos ver, tento ser mais didático. A princípio, meu personagem, aproveitar fazendo uma apresentação, meu personagem é um anão, ele é clérigo, né? Ele é clérigo do deus Mortamar Duin, que é, digamos assim, um deus dos anões que se aventuram na superfície, né? E ele é meio que um deus dos viajantes e tudo mais. Eu estava no meu caminho, né, quando eu encontrei um grupo que tinha sido atacado por um bando de goblins, né? E como a doutrina do meu Deus diz, né, queremos ajudar a todos que estão com problemas na estrada, lá fui eu ajudar esses coitados, né? Haviam três integrantes dessa comitiva que ainda estavam vivos, um elfo, uma Halfling e quem que é que eu tô esquecendo mais alguém, Davi? Portanto, quem é que estava vivo? Era mais um. O elfo era o mago, Boltman. não é? O O Boltman, Boltman. isso. Tinhas. O Assis ainda não estava cá. Tinhas a Yesda, Não. que era Halfling. E tinhas o. Tinhas mais um, já não me lembro. É importante, se calhar não é importante. É que eu não me lembro o que aconteceu com ele. Eu acho que ele simplesmente abandonou. Não lembro. O Bom. Boltman, ele traiu a gente pra Sim, aparentemente ter um salário mas o muito bom Marwyn com o só mestre. apareceu depois. Eu acho que não sei se havia mais alguém nessa altura. De Acho que é qualquer só esse. forma, foi ajudar o povo e rastreamos, né? Descobrimos que esse pessoal estava levando uma mercadorias, escoltando mercadorias de um. Que havia um anão havia contratado eles, né, para escoltar essa caravana e que ele tinha partido um dia antes. E ficamos sabendo que esse anão havia sido emboscado por esses mesmos goblins, né, e que tinha sido levado. Então rastreamos esses goblins até uma caverna, né, e lá descobrimos que esses goblins estavam fazendo vários ataques na região, né. E tinham sequestrado esse anão e tinham levado, e ele sumiu.
Esse anão ele se chamava Gundren Hawkseeker e ele era, a propósito, o meu primo, né? Exatamente. Por conta disso, eu acabei rumando para a cidade junto com os sobreviventes, né, que a gente resgatou. A gente resgatou também que estava preso um membro da Lords Alliance, né, Aliança dos Lords, que é uma tipo uma organização, né, de nobres que existe no, na região de norte de Faerûn, né? Eu acho que implica o pessoal das Lustriel, do Argenta, né? Silvermoon, né? E outros ali do norte de Faerûn, e que estava procurando esse mesmo anão e acabou sendo capturado pelos goblins. Então nós rumamos então para a cidade de Tandel. Deixa-me só dizer, o Lorde estava à procura de. Queria também ir a Phandalin porque havia um outro Lorde que era o agente em Phandalin, tinha ido abrir a casa, digamos assim, não é? E que desapareceu, não é? Tinha Ah, sim. desaparecido, certo? Ah, Ok. sim, certo, certo. Então nós rumamos então para Phandalin, né? Onde nós ficamos sabendo que a cidade, que é uma cidade de fronteira, né? Ela foi, digamos assim, erguida sobre os escombros de uma antiga cidade que há centenas de anos foi arruinada depois de um ataque de orcs. E essa cidade está se reconstruindo ali por conta que foram descobertos veios de minério. É ouro? É ouro, né? Então, que o povo está minerando aí, né, Sim. o Davi? Veios de ouro e tal. Então começou essa construção de uma comunidade ali para assentar os mineradores, né? E é um lugar meio sem lei ainda, terra de fronteira, né? E por conta disso começou a ter uma série de tumultos, princípios, brigas entre os mineradores e tudo mais, e o prefeito da cidade contratou um grupo de mercenários para manter a lei e a ordem, né? Mas que esses mercenários começaram a tomar mais as rédeas, né? Meio de forma despótica e causar, digamos assim, mais tumulto do que na verdade solução, né? E o meu personagem tendo um histórico já de problemas com rufiões desse tipo, resolveu meio que tomar as rédeas e acabar com isso daí, né? E vendo essa situação da cidade, gente sendo oprimida por esses mercenários, resolveu se embater. Nesse meio tempo, encontrei um anão que havia sido preso para esses rufiões, que foi posto naquela preso na praça pública, né? Naquelas coisas de madeira que só fica com a cabeça para fora, né? Como é que é o nome daquilo lá? Ah, eu acho que ele estava mesmo num poste, não é? É, Possível. eu tava no poste. Eu nunca me esqueci daquele dia. Bem, aí, antes disso, eu sou o Assis, eu sou um anão bárbaro com tara por barris. Eu cheguei na cidade junto com um mago. Qual que é o nome dele mesmo? Com o Ah, Boltman. é o gnomo, né? Ah, não, ele Não, é o seguiu gnomo. com um Não. sorcerer. Não, já não me Sorry? lembro o nome. Basicamente foi um personagem que morreu assim que começou a jogar. Ele estava com Ele alguns problemas de teve conexão, sim. então ele parou de jogar e o personagem dele se explodiu, foi um kamikaze. Nisso eu fui amarrado num poste na praça pública e fiquei lá por o quê, 8 horas? É, talvez sim. Eu lembro que eu cheguei de dia e estava de noite É verdade, porque eles não te quando eu quiseram resgatar logo, não é? É, Vá lá, imagina que eles descobre. demorassem mais tempo para te resgatar, estavas lixado.
Não, nós primeiro queríamos saber o que se tratava. Quando descobrimos que se tratava de uma prisão arbitrária, aí fomos tentar libertá-lo. Certo. Uhum. Bom, então depois, querem que eu continue a contar? Na Então eles descobrem que o fulano da Lords Alliance, pelo qual o Sildar Hallwinter estava à procura, que foi o fulano que eles resgataram, o amigo do Sildar Hallwinter, afinal era quem estava por trás dos capas vermelhas. Entretanto descobrem que o Boltman, que tinha sido entretanto raptado, foi um vira-casacas e estava do lado do Sildar Hallwinter. Eles lutam contra o Boltman enquanto o Sildar. Ah, desculpa, não é o Sildar, o cajado de vidro. Eles lutam contra o Boltman enquanto o cajado de vidro foge. E eu estou a tentar resumir mais. E entretanto, com a ajuda de alguns capas vermelhas que eles acabam por convencer a juntarem só aos seus rancos. Portanto, acabaram por ter capas vermelhas contra capas vermelhas. O que acontece é, um desses capas vermelhas chama-se Dilmo, e neste momento age como segundo em comando da cidade, devido a estar a fazer serviços comunitários. É um homem com muito charme e muitas falinhas mansas, e ele consegue alcançar aquilo que parecia inalcançável. Eles resgatam o anão, descobrem o sítio por onde são as minas, e neste momento estão no meio das minas. Desculpem ter resumido tanto, mas não dá para. Podem imaginar que ocorreu muito mais coisas. A É, foi sessão bem passada. resumido mesmo. Sim, foi muito resumido. Então, a sessão passada, eles estão aqui no meio das minas. Há um fulano que é o chefe do cajado de vidro, que eles entretanto já derrotaram, portanto é o boss do boss, e que ainda não apareceu, mas que eles já ouviram falar, isto é, convém dizer. Portanto, é possível que esteja alguns aqui nas minas, acho que é óbvio. Outra coisa que é preciso dizer é que eles derrotaram 8 zombies e uma caveira flamejante a sessão passada, que é nesta sala onde estão, onde eles derretiam os metais. Esta mina foi dominada por mortos-vivos desde que foi a invasão dos orcs, há 500 anos atrás, e as pessoas que foram entrando na mina é possível que tenham ido morrer ao longo dos tempos, e o local da mina foi desaparecido. Portanto, eles entraram dentro deste sítio. Fizeram um turn undead na caveira. A caveira teve 10 turnos a andar contra a parede enquanto eles limpavam os zombies. Quando a caveira acordou, mandou-lhes um fireball para cima. Por isso é que eles estão com tão pouquinha vida. E entretanto eles conseguiram acabar com a caveira, embora a caveira continua com luz. E é possível que passado algum tempo acorde, por isso eu não aconselhava ficarem muito tempo aqui dentro deste sítio a descansar. E perguntas dos novos? Querem fazer alguma pergunta? Roger. Eu sou basicamente novo no programa, no Hall 20, apesar de ser um jogador antigo. Então eu não sei quem é o meu personagem e nem vejo minha ficha. Ok, fixe. Ótimo. Então, há bocado, portanto, temos a situação inversa. O Gabriel era novo no Hangout, mas já sabia mexer com o Roll20, por isso é que eu não te expliquei. Então, no tu tens o Roll20 aberto neste momento, Roger, sim? Ok. E Sim, diz-me uma tenho. coisa, tens o Roll20 integrado no Hangout ou está numa janela à parte? Está integrado. Ok, pronto. Então, agora no Roll20, do lado direito, tu tens uma barra que tem coisas escritas, certo? Que é onde nós falamos. E por cima tens uns íconezinhos. Se passares o rato por cima, vai dizer Art, Library, Journal, Jukebox, Decks and Sim. Tables e My Settings. Aqui podes aceder a outras opções. Vamos em Journal. E vais ter uma pasta chamada Characters. Certo. E dentro dessa pasta Characters, o teu personagem vai ser Eder Linder.
Se clicares no Edward Linder, vai fazer um pop-up nesta janela. Podes ficar em cima do mapa ou podes clicar no canto superior esquerdo. E se clicares lá, o que ele faz é criar-te mesmo uma nova janela com o teu personagem para poderes pôr onde tu quiseres no ambiente de trabalho. Como para o caso tens dois monitores, dá-me de jeito. E tens três tabs: tens o Bio and Info, o Character Sheet e o Attributes and Abilities. Se fores ao Character Sheet, basicamente tens aqui toda a informação que estaria numa folha, só que neste momento introduzida. Isto vai permitir que quando quiseres, por exemplo, fazer um Dexterity Save, em vez de estás a rolar manualmente os dados, podes carregar no botão Save do Dexterity e ele faz-te um Dexterity Save baseado nos valores que tens ali já introduzidos. A tua ficha tem várias secções, tem o Core Stats, Skills, Background, Classes, etc. Por exemplo, se tu clicares no Weapons, tu vês que tens duas espadas na mão, não é? E tens também uma Longsword mais um, e tens um Longbow, Certo. né? Que faz para o qual tens mais 6 do it. Este mais 6 está. Depois tens mais um bónus baseado numa skill. Acho que já tá incorporado, está bem? Por exemplo, este mais 6 tu vais reparar nem consegues editar. E a razão porque não consegues editar é porque vem dos teus core stats que estavam na primeira parte. Dúvidas sobre esta parte? Nenhuma por enquanto. Ok, pronto. Se tiveres dúvidas, não faz mal. Podes perguntar, está bem? Certo, E obrigado. D&D 5, já jogaste ou? Roger, D&D 5 já uma vez jogaste? Ou Ah, só sim, outras já cinco? joguei. Eu sou mais familiarizado com 3.5, mas eu conheço o 5 também. Ok, pronto. É só para saber o grau de nível que nós estamos. E entretanto, eu costumo sempre fazer uma pergunta preparatória, introdução, para os jogadores entrarem um pouco nas suas personagens. Embora a pergunta que eu tinha para trás, que eu tinha para os personagens, uma vez que eu já estava mais para a frente, era uma pergunta que talvez vocês não consigam responder, mas a gente já vai ver. E a pergunta é: qual a ação no decorrer desta aventura, uma vez que já é uma aventura longa, qual a ação que o vosso personagem se arrepende? O que teria feito diferente e o que acham que isso teria alterado? E eu vou começar pelo Guilherme. Guilherme. Isso faz tempo, muito tempo. Quando a gente estava no Covil dos Capas Vermelhas, naquela cela onde tinha três bugbears, eu não deveria ter entrado com tudo. Tanto que eu caí duas vezes naquela sala. Ok. Desgraçado, você não se arrepende de ter roubado o travesseiro da estalagem, né? Cara, eu quase morri, cara. Duas vezes. Ok, então o que é que achas que devias ter feito diferente? Não entrado com tudo, porque eu. Assim, eu falei que eu ia entrar em raid, só que o cara aí tirou um crítico de cara, tipo, não deu nem graça. Quando entraste lá dentro da sala e eles arrumaram contigo, né? É. Ok, só Não deveria ter entrado. para relembrar um pouco, então isto era uma sala onde estavam dois bugbears. Eu estava para aí a nível 1 ou 2 e o Bárbaro entrou para o meio dos dois bugbears e basicamente os dois bugbears deram-lhe com a moca na cabeça e ele ficou desmaiado o resto quase da aventura. Gustavo, e tu? O teu personagem, Nala e Mão de Martelo. Eu creio que foi a forma com que eu encarei logo de chegada a relação da cidade com os Capas Vermelhas, né? Eu cheguei com os meus preconceitos de que se tratavam todos de rufiões e que a cidade estava sendo achincalhada por eles, e eu, digamos assim, pesquisei pouco a respeito disso e talvez eu deveria pudesse ter tido uma outra, se eu tivesse feito outras perguntas a mais, tudo mais, eu tivesse um pouco mais de conhecimento, eu poderia ter encarado a situação de uma forma diferente, porque queira ou não queira, fomos lá e fizemos realmente aquilo que nos acusaram, que, né, que
matamos algumas pessoas, por mais que pudessem não ser pessoas realmente boas, né? Talvez existisse uma outra solução para a situação, né? É, digamos assim, a coisa não era tão preto no branco como eu achei que era quando assim que eu cheguei, né? No momento que a gente fez o julgamento dos capas vermelhas, eu me toquei que os seres humanos são criaturas de muitas nuances diferentes, né? Exatamente. Eu estava acostumado com seres humanos, o contato que eu tive com eles nas minhas viagens era um tanto superficial. E quando eu fiz meu treinamento na ilha de militar, né? Lá existiam realmente muitas pessoas que eu sabia que eram não eram de índole boa, né? Mas eu conseguia lá discernir, né? O que era praticamente todos os humanos eram da mesma forma. E quando eu saí de lá, eu achei que os humanos se dividiam em realmente dois tipos, né? E eu percebi que existe umas sombras de cinza aí no meio aí que me confunde. Portanto, só para dar um pouco de noção, o Gustavo está a falar sobre o facto depois quando o Dilmo quando eles redimiram o Dilmo, eles acabaram por ter de fazer um julgamento ao Dilmo e foram convidados. Um deles foi convidado para advogado de acusação e outro para advogado de defesa. O Gustavo fez advogado de acusação e teve de andar pela cidade a fazer perguntas às pessoas sobre quem eram os capas vermelhas, o que é que eles tinham feito e a história e saber um pouco sobre de onde é que aqueles capas vermelhas tinham vindo, etc. E aqui entrou um pouco também, talvez, o dedo do mestre de jogo em dar mais corpo à aventura, né? E mais profundidade, em que realmente talvez todas as pessoas acham-se boas, não é? Portanto, eles dizem, ah, não, nós somos boas. E obviamente, nem sempre as coisas são preto e branco, como o Gustavo disse. E ele, por exemplo, ele descobriu que havia uma mulher chamada Alia, que foi uma das aliadas dele e que é uma agente de Zentarim, que é uma das facções mais à volta do poder, menos boas, não é? Talvez com pessoas, pode até ter pessoas de índole má nos Zentarim. E, por exemplo, essa Alia estava interessada em destronar os capas vermelhas para seu próprio benefício. Portanto, nem todos os capas vermelhas talvez fossem pessoas más. Certamente o cajado de vidro possivelmente até poderia ter boas intenções, mas não era uma pessoa boa. Agora não quer dizer que todos os capas vermelhas fossem pessoas más. E foi um pouco isso também que o Gustavo foi descobrir. Entretanto, o Roger, o que eu vou pedir a vocês, se calhar, ao Roger e ao Gabriel, em vez de falar sobre os personagens na parte da aventura que vocês não jogaram, vou pedir só uma descrição física. Está bem? Então, que é para vocês visualizarem um pouco melhor os vossos personagens, caíram-vos no colo. Portanto, queres descrever um pouco para nós o Edward Linder, Roger? Edward Linder é um caçador que veio de uma pequena vila e ele pretende voltar para lá em glória. Ele não enxerga muito o caminho que isso vai ser feito, ele só enxerga o destino que ele pretende chegar. Edward Linder, ele é um homem parecido com Aragorn, assim, ele é barbudo. Sempre meio sujo, tem aquele cheiro de terra, usa uma armadura, perdão, que eu ainda não sei, uma armadura de couro, Deve ser de batido, couro. né? Escudo, mas ele prefere sempre usar as espadas dele em combate. E quando não está a uma distância segura para usar o arco. Boa. Na verdade, eu não tenho aqui, eu tenho que ainda me adaptar aqui ou dar uma olhada nos stats dele para poder responder se ele é simpático ou não.
Mas eu estou. É como tu quiser. É, eu tô me familiarizando. É, pelo jeito, cara, até que não é dos mais antipáticos. Ele parece ter um carisma legal. E ele é um cara mais da destreza que da força, então provavelmente ele seja mais magro, mais esbelto, assim, do que parrudo. Acho que é mais ou menos isso. Boa, Então. e obrigado, Roger. E Gabriel, queres descrever um pouco o Ugin Broken Horns para nós? O Ugin é um. Ele veio de uma vila anã, e mesmo que ele tenha passado por um curto treinamento de guerreiro, ele sentia que não era aquilo que ele queria, sabe? Aí ele. Certa vez ele viu um instrumentista tocando, quando ele ainda era bem jovem, nos seus 25 anos mais ou menos. Ele achou aquilo maravilhoso, então ele pediu para aquele instrumentista que ele ensinasse ele a tocar. Ele pediu autorização do pai dele, que era o líder do clã, dos Broken Horns, para seguir viagem. Mesmo que meio em desgosto, o pai permitiu. Ok, Então, boa. E qual é o aí instrumento ele. que tu tocas? É uma. Ele tentou tocar vários instrumentos, mas o único que ele conseguiu tocar com maestria foi a flauta. Ok, boa. Ias dizer mais qualquer coisa? Desculpa, interrompi-te sem querer. Não, ele tem conhecimento em diversos instrumentos, mas o que ele consegue usar a magia de bardo, assim, que ele aprendeu realmente, foi a flauta mesmo. Ok, então diz-me só uma coisa, há quanto tempo é que saíste da casa do teu pai e se alguma vez os viste desde então? Eu saí de lá há 50 anos, mas já retornei lá duas vezes. Eu Ok. sempre volto. Eu sempre volto mais ou menos de 20 em 20 anos para ver como ele está. É um tempo justo. Não, não é um tempo justo. Tempo justo, dá Ok. para, não, né? Dá para começar a sentir falta e não ficar, não ser esquecido. Sim, como é que eles reagiram quando tu voltas? Quando eu voltei a primeira vez, ele me perguntou o se, se ele perguntou, ele fez uma pergunta que eu achei estranha na hora, que ele me perguntou se eu estava feliz e contente com o que eu havia me tornado. Aí eu respondi que sim, e ele falou que então estava tudo bem. Isso é o Aí. pai legal, né? Como é que faz? Legal, né? Ele é legal, ele tem 1 milhão de carisma. Nossa, ele Espetacular. Pronto, então vocês estão aqui nesta. Se vocês deram uma olhadazinha no mapa, né? Podem ver a parte que está escura, é a parte por onde ainda não passaram, a parte que já está descoberta, é a parte pela qual já passaram. Alguns monstros que vocês mataram eu apaguei só para não estarem a encher o mapa também, mas houve mais monstros que mataram, nomeadamente nesta sala, além dos de corpos de esqueletos, digamos assim, de há 500 anos atrás, havia 8 zombies. Portanto, nós neste momento, nesta sala, é capaz de cheirar um bocadinho mal. Vocês estão rodeados por 8 zombies. Vocês acabaram de levar com uma fireball e matar a caveira da chama verde, que a chama ainda está a arder, embora a caveira esteja quietinha. E a minha pergunta é: o que é que fazem? eu vou esmagar o motoqueiro fantasma com o pé. Ah, tu tentas esmagar o motoqueiro fantasma com o pé. O motoqueiro fantasma é a caveira, não é? É Sim. isso? Ok. Ah, Sim. e tu ouves um crack, mas o fogo não se apaga. E o que tu notas é que os pedaços dos ossos da caveira estão a juntar-se, de maneira que eventualmente daqui a algum tempo ela talvez possa acordar outra vez. Eu me ajoelho do lado dela e faço assim, pego o meu cantil, cato um pouco de água, faço uma oração e faço o sinal da massa de Mata Morduim
na testa da caveira, assim, sabe? Um pingo e um traço, assim, fazendo muito mordoim. Afaste de mim. Essa criatura viu que ela não a retorne mais. Faço isso na caveira e depois eu faço isso em todos os corpos dos zumbis. Ok. É, conforme tu fazes isso, portanto, estás a benzer água, não é? Isso. E conforme tu tu tocas na caveira com a água, tu quase que ouves uma voz. Em resposta à tua oração, tu vês a água, parece que é ácido para a caveira, começa a corroer a caveira, e a pouca água que tu puseste começa como que a abrir um buraco cada vez maior, até que ela está toda escancarada no chão, e a luz, a chama verde, começa a apagar-se, e passado algum tempo são apenas ossos velhos. Eu me levanto com um sorriso no rosto, dou uma olhada pra cima, assim, né? Tipo, um olhar de comparsa, assim, tipo, obrigado, Deus, né? E vou fazer isso com me viro sem nenhuma palavra e vou fazer isso com o zumbi, o corpo dos zumbis também. Ok. Eu penso que com os zumbis... vocês já os tinham maltratado o suficiente para eles não voltarem a acordar. Eu vou maltratá-los mais. Não importa quantas vezes a gente vai ter que matar essa porcaria. A gente vai matar. Não quero saber, eu vou lá. Eu suponho que em vida eles foram muito insultados por mim. Sim, embora eu penso que os zumbis não se importaram muito. Insultados eles foram. Conforme tu fazes isso com os zombies, não acontece nada de espetacular como aconteceu com a caveira, mas tu ficas satisfeito sabendo que eles não vão acordar mais. É, pelo menos eles recebem uma última bênção. Certo. Aí eu olho pro Nani e falo, você não parece muito bem. Eu olho assim... enxugo um pouco o sangue da minha barba e falo assim, eu olho o redor e falo assim, acho que nenhum de nós está. Edward, o game, eles parecem meio acabados também. É, só um arranhão. Eu já tive melhor. Seu rapaz? Mas você tá. Hã? Você não parece bem. Vocês veem que eu acho que eu sou o pior de vocês, que eu tô com sangue espalhado na barba toda, tô com o braço meio torto. Sim. Eu acho que devemos esperar um instante. Eu caio meio de joelhos e não se afastem muito. Eu começo a meio que orar em silêncio. Eu vou usar a oração de cura, gente. Vocês ficam aí durante 10 minutos aí, enquanto eu oro, que eu curo a gente. Vou esperar. Eu creio que eu também posso curar. Não tenho certeza. As fichas do Ugin é uma das que está mais maltratadas. Uma das coisas que eu espero dos meus jogadores é que eles percam tempo a manter as fichas atualizadas. Portanto, depois, quando jogarmos eventualmente noutro jogo, pronto. É que é assim, o mestre. Não sigam o que o Hugo fazia, que é não colocar toda a informação e depois rolar sempre 2 de dano. É, ele sempre rola 2, mas ele tá sem flechas lá. Vamos deixar ele com 10 flechas, já que eu gastei um pouco no combate. Ok, todos são curados por 19 de vida, é isso, né? Isso. Pra curar, gente, vocês clicam no token de vocês. E vai aparecer uma bolinha, vai ter o tanto de HP que vocês têm. Vocês clicam na bolinha e depois só colocar mais 19. Que ele vai somar já automaticamente o valor que vocês curam, tá?
Na Ô Gustavo, você verdinha. controla. Você controla a Yesda ou eu controlo? Eu controlo. Tá bom. Okay. Certo. Já recuperaste a vida também, Edert? Já ele tava bem mal. Se alguém ainda faltar vida, eu acho que eu tenho o feitiço de cura. Sim, eu estou a Na minha dizer o ficha ele Roger, o teu boneco já recuperou? existe. Foi. Acho, não, vou aumentar aqui a vida dele. Ele chegou ao máximo, né? Com mais 19. É isso, ó. Ok, Uhum, pronto. perfeito. É isso. E entretanto, o que é que querem fazer? Bom, eu faço mais uma oração. E também. Que a coisa tá feia! Lá vem o Matamorduin com aquele. Vai lá o Mata. Beba! De novo. Esse cara só me dá trabalho, né? É, cada um. Eu faço uma oração pra me curar. Ok. Mais 12 de vida de mim. Vamos curar ferimentos em mim. Tá com quantos de vida? Tô com 31, tô quase full. Não, tá bem. Tava preocupante, cara, eu tava com 4. Se aparecesse alguém aqui no meio do caminho, eu tava ferrado. Ah, eu tava aqui, eu Tava sou chato, sinistro. tava. Tá, vamos continuar pra cá, talvez? Eu me levanto depois de muito tempo orando, pego um pouco da água do cantil, jogo na cara, limpo a barba de sangue. Tu sentes-te refrescado. Tem algum som, algum barulho vindo de algum lugar, algum cheiro estranho? Tem, de vez em quando vocês sentem aquele barulho. Portanto, é uma das efeitos desta caverna, uma das características é que ouve-se ondas, nomeadamente a um ritmo cíclico. Vê se é tipo ondas do mar, é tipo, gente, de vez em quando ouve-se. E neste momento vocês ouvem uma ritmo no seu espaço, né? Rítmico. Nesta caverna o som das ondas parece ser mais alto do que o habitual. Vocês sentem do lado que vem do lado direito. Do lado direito, O você som das diz. ondas, sim. Pra cá, assim, né? Sim. É bom a gente Vamos por saber. aí, vamos pro canal. Será que as ondas vêm. Esse som vem mais forte pelo buraco que tem aqui? Aqui tem um canal. Aqui tem um canal onde faz rodar. Deveria ter uma água e rodar a roda da água aqui, né? Exatamente. Fazer Dantes, funcionar isto, com portanto, isto faz tipo, fornalha. sei lá, um metro de altura. E é possível. Parece que passava aí água, neste momento está seco. E vocês têm um buraco de 1 metro de altura nessa parede do lado direito. Se espreitarem, conseguem Pergunto ver um pro pouco. Edward. Será que os monstros que têm andado por esse complexo têm passado por esse canal? Para dentro dessa passagem? Acho um pouco provável. Eles parecem muito bons para se guerra seja. Eu fico mais preocupado com aquelas geleias que a gente enfrentou. Bem, só há um jeito de descobrir. E eu vou me espreitar pelo canal. Ok, quando tu espreitas pelo canal, vês mais ou menos aquilo que estás a ver agora. Não sei que queiras esgueirar-te pelo buraco. É, eu vou Diz-me pra uma coisa, tu frente, tens eu vou. uma fonte de luz contigo? Tenho Dark Vision. Ok. Tu vês mais ou menos isso? Vais-te esgueirar por aí? Vou. Ok.
Existe alguma tocha? Vou aproximando. Eu tinha lançado uma magia de luz numa pedra que foi enrolada dentro de um pedaço de pano, que foi feito um corte nele no pano, né, pra fazer tipo um... como se fosse aquelas luzes de capacete, é, que tá amarrado agora na testa da Halfling. Tá na testa? Na testa, rapaz. Porra, mó fácil de andar, fica andando. Tá bom, né? Eu vou continuar. Ok. Então, eu vou junto, então. Vocês todos chegaram-se por um buraco, é isso? Atrás dele? Não querem perguntar nada antes? Tem marca de... pelo buraco? Tem marca de sangue no buraco ou algo assim? Não. Era isso que eu tava perguntando pro Ranger, pra saber se ele viu alguma coisa que pudesse indicar que tivesse algo se rastejando por esse buraco. Antes de entrar. Eu posso fazer um teste, mestre? Por procurar por rastreamento? Não é preciso fazer teste. Tu notas que já há muito tempo que não passa nada por este buraco. Tá ali mesmo. A gente pode descobrir onde ele vai dar. Pelo menos a gente vai ter um lugar pra onde sair. Certo. Então eu vou seguindo. Se aparentemente não tem nada. Então, conforme eu vou libertar aqui um pouco mais de visão. Como se vocês entrassem aí nessa câmara, tá bem? Uhum. Bom, se a Yasa vai antes com a luz na testa para iluminar pro Eddard. Então, conforme vocês entram na caverna, vocês reparam que existe água, muita água nesta caverna, e um pequeno caminho à volta desta água, que é um buraco. E conforme vocês entram, vocês ouvem o barulho mesmo forte. E vem como se fosse ao longe um geyser assim, que bate contra o teto da caverna. E esse geyser provoca uma grande onda e um barulho enorme. E as ondas vêm, sobem pela encosta e salpicam-vos os pés. É, a água está quente? A água está morna. Vamos lá, pessoal. Tem quanto de altura isso aqui? Desculpa. Isso tem 10 pés. Uhum. E agora, direita esquerda. Acho que a gente devia vir pra cá. Tá. Bárbaro é o guia. Consegue ver além do... da caverna? É um lago isso aqui? Ou a caverna se estende mais pra cá? A parte do... Vocês viram que o geyser bate no teto e que as ondas entram por aqui, mas não dá para perceber o fim da caverna. É possível que tenha um fim. Mas não existe luz para lá, né? Não, nada, sol, nada, assim. Não, portanto, é difícil ver o final daquele lado, mas deu para perceber que a água bateu no teto, portanto que aquilo é tipo um gás. Tá, mestre, eu vou... Aparentemente, eu acho que não é preciso ser um geólogo para perceber que havia ali um geyser que vai, ao longo dos séculos foi esburacando aquela parte, né? Portanto que isto foi gerado pela atividade vulcânica ali. Eu vou com cuidado para não cair, viu? Vais nadar dentro da água? Não, eu vou tipo... Tá ligado aqueles filmes onde eles ficam tipo na beirada de costas da parede? Ok, sim. É assim que eu vou fazer. Mesmo se tiver espaço suficiente pra caminhar normalmente, eu vou fazer. Sim, eu diria que uma vez que o chão está escorregadio, que para passar aí é preciso um teste de destreza. Você quer um teste? Pera, por quê? Pode ser acrobáticos. Acrobatics, tudo que eu não queria. Dotes 13, pode só, ser um teste.
Rola um teste de força pra você enfiar os dedos na parede. É, eu vou dar um soco na parede pra tentar me prender. É, sim, é na boa. Tu passas aí. Praticamente circo de sol, hein? O que foi? É. Praticamente o circo de Soleil que você fez aí. É, eu dei umas piruetas. Pirueta dupla, passou. Aí eu falo, pessoal. Tu dá buscar umas escadas que sobem, ou descem, conforme, neste caso, sobem, né? Sobem a partir daí. Uhum. Tranquilo, eu vou esperar o pessoal. Vem, pessoal. Vou passar. Só dá pra passar do jeito que ele passou, ou... Ah, sim, é encostadinho à parede. Ok, então deixa eu rolar meu teste. Ah, eu tô vendo que vou ter que pular pra pegar alguém, mas... O Hugo não sabe nadar, né? Se alguém tiver uma corda, a gente... Era exatamente isso que eu estava pensando, Eder. Eu já vou tirando a corda da minha bolsa. Assim, digamos que eu não sou muito... Muito apto a nadar, não. Tá, outro que tem pirueta. Passei a maestria dos anões. Mostrando que os anões são acrobatas naturais. O mano vai aí ela pega a corda do com o Nalin. E ela passa. Vamos ver se a Yesda vai ser boa de acrobatas também. Vou dar uma esnobada agora, vamos ver. É, o destreza, presciente. Vamos ver. Puxa vida, hein? Sim, eu penso que quando a Esda está a passar, não, a onda não veio e, portanto, não ficou especialmente escorregadio e ela consegue passar. Certo, ela segura a corda, né, no outro lado. Espera a corda. Eu seguro, você pode passar, mas com tranquilidade. Obrigado. Eu amarro a corda no, em volta de mim e faço um. Segura aí alguma coisa pra mim, então. Eu vou fazer meu teste. Nossa senhora, ainda bem que você tá com a corda, hein? Tu, conforme tu estás agarradinho, tu começas a. A sentir que os teus sapatos não foram preparados para isto. Estás mais habituado a terreno do campo com ervas. Ponham-te espinhos, ponham-te a perseguir animais, mas precipícios não é contigo. E conforme estás a pensar isto, tua cabeça começa a andar à roda, tu sentes vertigens e nesse momento. Ouve-se o barulho. Brum. Parece que o chão treme por baixo dos teus pés. Tu desequilibras-te um pouco. A água vem. Apanha-te. Leva-te para debaixo. Neste momento tu sentes que estás a afogar-te. Faz um teste de força para te agarrares à corda. Ok. Eu acho que o Narin tem que dar um teste de força para ver se ele consegue segurar. Tu agarras-te à corda e começas a puxar através da água e do borbulhar. Puxas a ti próprio e antes que o Narin comece a puxar por ti já estás cá em cima e a sacudir-te. Tu passaste a segurar. O que me atrapalhou foi a corda. A corda me atrapalhou, mas vamos sentar de novo. Não, tu já passaste. Ah, eu passei. Sim. A corda segure. Conforme tu puxaste a corda, né? Desculpa. Eu vou segurar a corda pro Narin, porque... Tá vendo se eu ajudo na corda? Vamos lá. Deixa eu chacoalhar. Te amarra, porque se tu cair, daí tu não precisa te segurar. Eu tô amarrado com a corda na cintura. Ok, porque é que diz ali Yesda, diz não só? Porque, não sei. Ah, eu joguei da Yesda, desculpa aí, gente. Duas fichas é isso, deixa eu jogar. Se for, vai ser menos um isso aí, vamos ver. É menos um, exatamente, vamos lá.
Pô, de novo, qual? Beleza, hein? Mas esse foi com menos um, o outro foi com mais seis. Vocês todos chegam em segurança, um mais molhado do que os outros, mas. Vamos seguir, Bom, pessoal. pra lavar o sangue. Bom, você estava meio sujo mesmo. Pensa pelo lado positivo. Você não vai precisar tomar banho essa semana. Você poderia usar um banho também, na verdade. Depois, eu acho que agora não é uma hora muito apropriada para tratarmos de higiene pessoal. Eu dou uma cheiradinha. Então, conforme vocês entram dentro da caverna, vocês notam uma porta do lado esquerdo e ao mesmo Demos uma tempo volta, pessoal. reparam que não precisavam ter vindo dar a volta pelo sítio escorregadio, porque tem ali um lugar que vai ter exatamente à sala onde vocês vieram. Aí eu levanto os braços, tipo, pô, meu Deus. Eu faço assim. É. Assis, o seu sentido de direção anda muito bom. Valeu, Não aguentava mais o cheiro desse bem. Em todo caso, esta sala é nova, vocês nunca tiveram aqui. É aí, ó. Rota alternativa. É, eu vou desamarrando a corda de mim, botando na mochila. A Yesda, ela avança e dá uma olhada à frente. Tá, tem uma porta aqui, mestre. Se quiseres, ok. Quando aí as despreta, deixa só revelar o resto. Pelo cantinho, sabe? Só botando a cabecinha, né, na esquina. Parede. É lógico, como tem que olhar pessoas fazendo invasão de um local inóspito. Quanto é que tu vês? É até que distância no escuro? No Ok, escuro? tens uma Ela não luz, vê tens uma nada. luz. Ela tá com uma luz que dá 20 fits de. É, 20 de luz forte e 20 de penumbra. Espreitas com o cantinho e mostras a luz que é para poderes ver, portanto, muito, Sim, muito. rapidinho. Tens a certeza que ninguém ia reparar numa luz no meio da caverna ali do canto, velho? Qu quanto é que é? Eu Desculpa. tenho certeza que não. É 20 pés de luz forte e 20 pés de penumbra. Ok. Beleza. Ela dá essa olhadinha rapidinha e depois ela vai olhar a porta aqui e ver se. Procurar ver se ela tem alguma armadilha, alguma É, coisa tu acha e. a sala continua? Não sabes muitos pormenores acerca do resto. Yesda, vê se tem armadilhas nessa porta. É o que estou fazendo. Ok, isso é o quê? Não Não. sei, investigar. Vê se tem armadilha. Não sei o que É. é investigar ou é perception, nem sei. Eu acho que é Boa percebe. pergunta. Aqui, deixa eu ver se tem alguma coisa específica nas habilidades, Blind Senses e Investigar, Your Mind. que é para não ser Investigar. sempre percebes. Vamos lá. Tu É. achas que a porta não tem armadilha? Muito bom. Ela está trancada? A porta está trancada. Então Tu eu tento tentas abrir a destrancá-la. porta e ela. Tu notas que a fechadura já tem algum tempo e que possivelmente. E que possivelmente vai ser um bocado difícil destrancar a porta. Mas você acha que é questão de força ou o jeito daria certo? Posso tentar. Tem a ver com a armadura. A tranca ter Garantir, não? 500 anos e o metal ter de estar completamente ferrugente. Parece Bom. que parece que a Ah, fechadura então eu falo para isso. fundiu Isso dá. com. Afaste. Você joga Yesda de lado? Não, não joga. Eu falo. Isso dá. Afaste. Ela com as gazuas na mão, assim, olhando pra você. Ei, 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 o trabalho é meu! Aí eu vou dar um chutão. Força.
Exato, força. Manda aí um pontapé. Foi tosco. Amaceou a porta. Ah, tu ficas a cochear no próximo minuto. Ah, meu Deus do céu. E faz um barulho do caramba também, né? Sim. Tá aberta. Se tá aberta, meu trabalho foi feito. Não. Ah, não acredito. Tá ligado? Eu arco na mão. O orgulho é balado, tipo... Só vez. Alguém disse alguma coisa pra nós? Você, ah, é, né? Agora você deve ter que sacado toda a fechadura, mais do que já estava. Aí chega lá, eu vou tentar abrir esse negócio no jeito. Esse lead of hand. Só uma pergunta. Eu nunca joguei de bardo, aí tem a inspiração do bardo. É só em batalha ou pode ser fora da batalha? Pra eu dar um dado adicional. Podes fazer fora da batalha. Então eu vou ajudar a inspiração bardo, que eu vou tocar a flauta. Já tá todo mundo fazendo barulho? Ela olha os raios pra você e fala assim... Só o que me faltava, um anão tocando no meio. O cara tá chutando porta, tocando violão, eu vou ficar com o arco na mão olhando pro lado. O importante é que você vai ganhar um D6 aí. Tu sacas do teu pífaro e começa a dizer. E de alguma forma os teus companheiros assim, acho melhor eu fazer isso o melhor possível para acabar mais rápido para parar de trocar. Exatamente, os teus companheiros de alguma forma sentes que eles estão motivados a arrebentar com a porta o mais rápido possível, que é para tu parares de trocar. Eu começo a tocar a música do Missão Impossível. Ok. Slate of Hand que eu troco? Que eu jogo? Perícia? Acho que é Thieves 2, acho. Mas o que é que estás a tentar fazer? Abrir a porta. Está trancada. Eu acho que vai ser mais complicado destrancar uma fechadura ferrugenta do que rebentar com a porta. É só uma questão de vocês colocarem empenho nisso. Ao contrário do Assis. Eu tentei! Eu poderia ter ajudado o Assis, mas. Ok. Aí ele só começa a mexer assim nas gazuas, assim. Ah, esse anão maldito! Ferrou com tudo! E ela dá um chutão na porta. Ok. Olha, eu acho que podes rolar Athletics para abrir a porta. Em vez de ser unskilled strength, se quiseres. Que ótimo. Maravilha, eu tô muito inspirado mesmo. Você tem um D6 ainda mais. Ok, pode rolar agora o D6 dele? É passa. O suficiente, tu... Nossa. Porcaria, que porcaria, que absurdo. Tu dás o pontapé na porta. Para. Bota a mão no, na cintura, assim, as duas mãos, um em cada lado da cintura, assim, e olha assim pro bárbaro. Viu só como é que se faz? E pare de tocar! eu paro de tocar. Vocês notam que na sala há. Como é que eu escrevi? A sala tem algumas espadas e outros itens que. Ao longo de 500 anos já ficaram todos ferrugentes e são completamente não usáveis. Mas vocês reparam que há uma ou outra porta. Ah, agora é meu trabalho, eu vou dar charge, eu vou dar uma ombrada. Agora sim, eu vou fazer alguém vai tocar ou... Não, ele tá tão empolgado que eu vou deixar ele sozinho dessa vez. Agora vai. Ela... Tu queres descrever como é que te fazes a porta completamente? Eu vim pra cá, eu me encostei na parede, eu comecei a correr e dei uma ombrada na porta. Ok. Tu
Então, conforme vocês abrem a porta. Abri? A porta, sim, a porta voa, né? E desfaz-se no ar partes da porta. E ela cai à frente, levantando pó. E vocês veem o que parece ter sido um antigo laboratório ou oficina, onde têm uma braseira no centro da sala. Tá. E neste pedestal, nesta braseira, ainda existe uma chama verde que está a arder e que ilumina levemente a sala. E por trás da braseira voa uma criatura esférica com muitos olhos, com quatro olhos, e vocês ouvem nas vossas cabeças: olá! Olá, sim? Tão amigável? Olá! Mais um desses, eu odeio eles. Qual o tamanho desse, bom, qual o tamanho dessa criatura? Tás com medo, né? Tás com medo. É lógico, uma criatura esférica com olhos, quatro olhos, rapaz. Exatamente. É um filhote de Beholder isso aí. É, mais ou menos isso aí. Caramba, que bicho feio. Olá! Olá. A Yesda que tá atrás, ela corre pra beirada do canto e saca as facas dela. Saca a espada aí, eu vou me aproximar, mas sem falar nada, tipo. Ok, vamos rolar a iniciativa. Iniciativa, pô. Com esse ato amigável, ela batendo a gente ainda. Vamos rolar a iniciativa. Eu juro que eu não ia atacar, foi por causa que eu me aproximei. Não quer dizer que não quer dizer nada. Vamos só rolar a iniciativa. Ai, meu Deus. Minha bela iniciativa ali. Foi esse pessoal de azar, hein, pessoal? Caramba, velho. Opa, meia, hein? O que tá acontecendo? É o capeta. Rapaz do céu. É a Xuxa. É só por acaso. Não quer dizer que vá haver nada. Olha, lembrem-me só... Não, agora que eu olhei, vai ver sim. Ok. E então a criatura diz assim: não podem levar nada, nem entrar aqui. Vocês não podem vir, eu vou atacar. Cara, ah, não. Não, cara. Não. E vocês desaparecem e fica lá assim sozinho. A Yesda vira pro Gui e fez: fecha a porta. Deixa eu só lembrar como é que se game roll, né? Isso, pra barra GM roll. Sim. Entretanto, deixa eu só adicionar aqui que é interessante. Ver-se os roles no stream. Antes eu não tinha aqui os roles. Isto é a primeira vez que eu estou a fazer stream, portanto é normal que isto não apareça bem. Ok, já sei quanta vida é que tem o monstro. Então quanto é que fizeste de dano? 8 de dano. 8 de dano para 15 de AC. Agora, deixa eu... Não, ele tem vantagem porque ele pegou a criatura de surpresa, então ele fez um crítico ali. Surpresa por quê? Porque eu tô tentando enganar o mestre. Ele mandou uma porta a voar. Explica-me onde é que isso é surpresa. A surpresa é porque ele falou olá e ele falou assim: você não manda em mim, e saiu correndo. Ele tava ficando uma tipo de vingável do Assis. E o Assis surpresa pra ninguém. Não há surpresa pra ninguém. Mas há um corte. Nem parece. Sim.
Mas há um corte na criatura, ok? E para 8 de dano. Aí, Tu cortas um dos olhos, ela agora só ficou com 3. Ela tá simpática ainda? Não. Ficou muito melhor com três olhos ao invés de quatro. Ficou muito Ficou mais mais simpática. simpática. Quem é a seguir é a criatura. Então a criatura vai atacar aqui o nosso amigo. E o que é que ela vai fazer? Deixem-me cá ver exatamente o que é que ela vai fazer. Ela pode morder o nosso amigo, mas não é isso que ela quer fazer. Isso seria muito pouco, tendo em conta o que ele fez. Desobedeceu a ordem dela, foi uma educada tá com ela. Olha a olho, essa criatura Ela vai fazer um Wounding Ray. Ok? Significa que ela tem raios como o pai dela. Não é o pai, pronto, é aquele que vocês estão a pensar. Portanto, vai fazer um Wounding Ray. Tens que fazer um Constitution Save. O valor é 13. Ok. Portanto, só vais apanhar. Só vais apanhar isto aqui. Só vais apanhar 19 a dividir por 2. Dividir por 2. Ufa, ufa, foi. É o que dá atacar um bicho. Se o bicho não fez nada. Portanto, 9 de dano para ti. Não dá para acalmar o bicho, não? Acho que não. Neste momento, depois de lhe cortares um olho. Ah, eu posso curar ela. Ok. Edward. Não sei se agora é uma opção válida. O bicho. Tu vês um dos olhos dele, lança um raio amarelo. Tu sentes o raio atravessar pela tua pele. E tu resistes, mesmo assim, notas que uma queimadura desenvolveu-se no teu peito e apanhas 8 de dano. Agora é o Eddard. Eddard, tu Certo. não tens visão para o que está a acontecer, não é? Sim, eu consigo me posicionar. Podes passar para onde tu quiseres. Tens que ver até 30, não é? 30 ou 35, nem sei. É 30, 30. Deste ponto aqui assim eu tenho visão pro bicho. Ah, eu diria só metade por causa da ombreira. Ou seja, ias rolar com menos 2. Então vou me posicionar dentro da sala mesmo Ok. e vou atacar com longbow. Ok. O alert iria me atacar, né? Nossa. Não, mas eu sou bom, não vou te acertar. O Pedro já tentou me acertar, errou. O lápis tenho na mala, desculpa. Não, no outro. Peço desculpa. 24 acerta para 5 de dano. Isso. Certíssimo. Tu enfias uma das tuas setas no bicho, é isso, né? Isso. Só uma pergunta. Eu não achei aqui a quantidade de flechas que eu tenho. Isso está em algum Tá lugar antes ou? da arma, do lado esquerdo do nome da arma. Oh, daqui, sim. E outra coisa, Ah, tá. Ok. tu Vou podes, diminuir uma. tu tens uma coisa chamada Hunter's Mark que te permite fazer qualquer coisa, depois se quiseres ler sobre isso. Ah, vou dar uma olhada aqui. Você marca o bicho, quando acertar ele, você roda um D6 de dano extra. Pronto. É, Ah, portanto podes fazer eu um posso Hunter's fazer Mark e depois rolas um D6. isso? Isso, Não. eu ainda tenho essa opção de ação?
Acho só pra próxima. É, mas já caça nele, já caça Sim. nele, não, você não perde. Sim, podes fazer já o Hunter's Mark nele. Depois. É uma ação Já pode bônus, marcar. né? Sim. Nalin. Ok, todo mundo sai entrando ali na loucura, batendo. O Nalin olha pra cima e fala assim: Oh, Deus, lá vamos nós. E avança, deixa eu ver se. Quanto é que consegues avançar? Tens 25. 25, né? É, mas eu paro aqui, já que eu não vou conseguir andar. Aqui eu tenho a visão do Tu bicho, né? tens 30 ou 25? 25. Ok. Pois. E eu Aí lanço tens chama sagrada, visão parcial, sim. né? Eu lanço chama sagrada, já que eu não vou precisar fazer nenhum teste. Isso tem saving Chama throw? sagrada, você faz um teste de destreza DC 14, aí você toma Ok. 2 de danos. Eu vou fazer isto público. DC 20. Então, este bicho tem uma coisa que é o Spell Reflection. Cada vez que faz um saving throw bem sucedido, pode escolher uma criatura em quem refletir a magia. Portanto, Caralho! vai refletir a magia no Assis. É claro. Portanto, Tem tu que fazer o save ou vais levo dano? apanhar dois. Eu suponho que podes fazer um saving throw para DC 14. Ainda bem que eu joguei magia fraquinha. Então tu salvas-te da boa, né? Nossa, deu uma pirueta. Sim. Portanto, suponho que é uma chama, não é? Que a criatura desviou-se. Vocês veem a chama a direcionar-se para o Assis desvia-se também e faz um buraquinho no chão. E és da. É um fogo meio que cai do céu assim, bate na coisa e desvia no Assis. Yesda, ela respira fundo 2 vezes, se vira no combate e avança bem pra cá e pra cá. Aí ela ataca com o sua espada. Sim, Aqui. portanto, ela, como tem uma pessoa ao lado, vai ter direito ao Sneak sneak attack, attack, ao né? sneak attack. Aí, 15, acerta? 15 certo. Roll 2d6. Aí, são 7 mais 6, 13. é isso? Isso, 7 mais 6. Posso atacar com a cimitarra? Atacaste com uma, agora queres atacar com Isso. outra, sim. Ok. Opa, 15. Deixa-me. Por acaso tinha visto. Havia aqui uma coisa. Deixa eu saber. 15 acerte. Deixa-me só ver um. É um por turno, viu? Você não pode dar outro, não. Não, ele não está a dar o sneak attack, mas ele tem duas espadas. A questão é que atacar com a espada é bônus. Então, tô falando que ele nesse E há ataque umas aí ele coisas não que ele cai faz que não. também são bônus, eu queria ver o que é. Mas pronto, vamos dar 10, mais 10 de dano na criatura. Quem é o próximo? Ugin Broken Horns. Vamos lá. Eu vou começar a tocar minha flauta e vou realizar esse spell aqui. Calma, deu uma travadinha aqui no meu Roll20. Ela tem que fazer um saving throw de sabedoria. Aqui no, o Ugin esqueceu de pôr dificuldade, mas. É, acho que é 12. Você pode olhar na Mas tua ficha, na parte de magia lá em cima tem dificuldade. onde? É o Na bug parte. que tem DC, vendo o bardo. Spellbook.
DC, vai estar embaixo. Isso. Vai ter uma lista ali, vai ter save DC e vai ter Bard. Aí você embaixo. É 12. Bard. 12 de dificuldade pra. Deixa eu ver aqui. Não, um pouquinho. Não apareceu aqui nada. É 12 dificuldades, é isso? De que? É, de Dexterity? De Wisdom. Não, Wisdom. Ok. E se ele falhar, o que é que acontece? Deixa eu ver. Se falhar, ela toma 3d6 de dano. E imediatamente, como reação, se ela puder, ela tem que se mover o mais longe possível, desde que não ponha ela em perigo em terreno, como fogo, okay. Um buraco. Como é que se chama esse spell? Dissonant Whispers. Dissonant Whispers. Ela falhou? Falhou. 3d6, queres rolar o dano? Sim. Se falar, acho que não. Não quero. Não, foi brincadeira. 11 de dano, ela tem que se afastar o máximo que ela conseguir de mim. Ok. 11 de dano. A criatura caiu. Pô, caiu, eu ia dar um regress attack. Ela se afastou bastante de você. Gastaste um nível quê? Como é que chama? Quer escrever o nome do feitiço? Porque... Ah, tá ali, Dissonant, ok. E conforme ela cai, solta um guincho nas vossas mentes. Vocês sentem uma pequena dor na vossa cabeça, mas depois passa rapidamente e ela esfuma-se e desaparece. Ah, se afastou bastante, então. Posso ficar fazer uma skill aqui pra ver se o olho dela tem algum valor comercial, algum componente do corpo dela? A criatura desapareceu. Parece, meu! A criatura parece ter voltado para outro plano de existência. Tá, o olho que eu cortei dela não caiu no chão, não? Não. Porcaria. Ela se afastou de mim pro outro plano. Exatamente. Beleza, o que tem nessas mesas aí? Isto é um nível 1, quer dizer que gastaste um spell slot, não é? É isso. Sim. Nestas mesas vocês notam que tem alguns itens enferrujados, mas há dois que parecem estar novinhos em folha. Aparentemente, acho que não é preciso rolar para chegar a esta conclusão. Acho que vocês são todas criaturas muito inteligentes. Ah, sou. Vocês apercebem-se que isto era o sítio onde eles encantavam os itens. É possível que aquela chama verde ainda... Quem é que quer fazer um arcana check? Sobre a chama verde. Eu vou fazer sacanagem. Eu menos bárbaro. Em todo caso, existem dois itens nas mesas, um na mesa de cima e outro na mesa de baixo, que parecem estar em bom estado, como se fossem novinhos, acabadinhos de fazer. Um é uma massa e o outro é uma armadura. Eu não uso armadura. Uma massa e uma breastplate. A massa eu vou pegar, ver se é mágica, ver o que tem, né? Uhum. Então, a massa tem um nome. Parece gravado na madeira. Diz Lightbringer. Está escrito em Dwarf. Lightbringer, tu consegues entender isto. E parece que ela tem o formato do sol e brilha. Tu achas que é muito boa? Acho que eu não uso massa, então eu vou levar pro Nalin ali, que ele é o único que usa massa aqui. Sim. Nalin, tu reconheces que ela tem um símbolo
De La Thunder, o deus da madrugada. Ficam isso, eu não uso massas mesmo. Isso poderia ser a massa de Marta Morduin. Termos técnicos, é uma massa mais um. A outra armadura é uma armadura mais um. É, que tipo de armadura? Tem, é uma breastplate e tem um dragão dourado trabalhado em toda a sua armadura. É muito linda. É 15 mais 3 breastplate, né? Capaz de ser. Acho que é. É, não, não, acho que não vou pegar não, cara. Deixa eu ver aqui. Massa. Nenhum de vocês está interessado nisto? Não, pera aí, eu vou ver aqui quanto que é o breastplate. Acho que é 16 mais destreza. Pera um pouquinho aí, vou ver. Breastplate funciona, é bom pra você, velho? Cara, assim... Tu não é suposto lutar desarmado ou quê? Deixa eu ver aqui... breastplate, eu não estou achando. Porcaria. Se for bem bonito, eu posso ficar interessado. É bem bonito. Sai fora, sai. É bem bonito. Acho que vale um dinheiro, hein? Deve valer bem bom dinheiro, sim. Não deve, não. Breastplate é 14 mais destreza. Máximo 2. Nem quero. Não tem desvantagem em stealth. É, eu uso muito stealth. Eu vou dar pro bardo essa armadura que eu não uso isso aí não. É pesada? É, média. Eu acho. Deixa-me só... Média. Algum de vocês percebe de preços? Destas coisas? Se eu sei o preço? Se algum de vocês sabe de preços? Eu não. Uma breastplate sem ser encantada vale cerca de 400 GP. Uma encantada nem quero pensar o valor. Ah, já tá comigo, lembra? O Bárbaro deu pra mim. O Bárbaro deu pra mim. Tá comigo. Quem é que quer investigar a chama verde ou ninguém tá interessado? Quanto que é a CA base dela? A CA base. É 14 mais destreza, no máximo de 2. E é só isso. Ao contrário das outras medium armas mais fortes, esta não tem desvantagem em stealth. Portanto, podes fazer stealth à vontade. O que é que tu tens neste momento? Eu tenho scale mail. Tem scale mail, pronto, este é, dá mesmo, é igual à scale mail, só que tem, não tem desvantagem em stealth como a scale mail, e como é mais um, então vai ter mais um, né? Vai ser magic bônus de mais um, né? Eu acho. Correto? Que mais um em breastplate quer dizer o quê? Mais um dá assim? Nem sei. Ou é mestre um Gustavo. Eu? Sim. Por quê? Se eu... Ou o Roger também pode dizer, sim. Ela dá mais um na C e menos um nas dificuldades. Exatamente. Então tem uma coisa armadura... boa pra usar. Não, ok, qual que é o nome mesmo pra eu pôr aqui? É, o nome dela é Dragon Guard. Tem um dragão dourado no peito. É uma breastplate mais um. Portanto, vais ficar com mais um da AC em relação ao que tens agora. Já não tens vantagem em rolar stealth. E estava ali o Roger a dizer... Acho que ela dá menos um em todas as dificuldades também. Dificuldades? Que dificuldades? O que você está falando? Não sei, este... Não, brincadeira, tô brincando. Questão de jogo, parte a vida é difícil. menos um em tudo? Menos um em tudo, isso, mostra. Ah, dura. Ainda bem que o Bárbaro deu pra mim.
Eu acho que essa do menos um fica para depois, está bem? Para eu confirmar. Portanto, Eu também acho que sim. confirmar. Estava a parecer demasiado OP. Mas, entretanto, tu instigas a chama verde. E conforme tu chegas ao pé da chama verde, tu pensas que já ouviste falar sobre isto. Esta chama esteve aqui durante anos e está quase extinta. Pelo que não vai ser possível mais usá-la para encantar itens permanentemente como antigamente,